Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui, mano, de Forza Horizon 5. E hoje, um copo UFC, mano, só que é um copo UFC diferenciado, meu irmão. É um copo UFC S1 que vale só carro de meio milhão. E o que se achar ruim é isso mesmo. Aí como é que faz? Mas não sei o que, tem caminhão, não vale o caminhão. Tirando um caminhão, vale o restante, tá bom? É nóis, mano, já deixa o joinha. Fazendo favor, te inscreve no canal, ativa o sininho, copo UFC de meio milhão pra vocês. É nóis, puxa a vinheta. É, rapaziada, tô aqui com a rapaziadinha dos procurados, manda aquele salvão feminino. Ai, que linda. Então, o seguinte, ó, vai ser o seguinte, ó, eu vou escolher um, certo? Ó, eu não sei qual que eu vou escolher, fodeu, hein, mano. Tem super van, olha. Pega mais lasanha que tem. Mano. Peraí. Mano, tem a GM... Tem a G63 6x6 e tem o truck, mano. Eu não vou botar esses dois aí não, tá? Porque o restante, tá bom? Não vou colocar esses dois. O restante pode ser. Então, vamos lá. Vocês filtrem meio milhão aí que eu vou escolher. Eu vou de super van, tá? Eu vou de super van. Eu tenho 3 milhões e 400. Eu, Clay, você vai de quê? Eu acho que eu vou de... Tipo agora, assim, que você tem que decidir. Isso não é amanhã, não. Tá. Então eu vou de... Eu vou de C65 AMG. Qual que é esse? É a Mercedes G65 AMG 2013 de 350 mil. Não, pô, mas é meio milhão. Por que que é 350 mil? Tá doidão, hein? Doidão. Vai escolhendo. Dark Sponge, quem que é o próximo? Você. Vai de quê? RJ Anderson, 2016. Cadê esse aqui? RJ Anderson. Qual que é o valor dela? Ela é 500 mil. RJ Anderson. Não tem esse troço aqui, não. Mas tá. Mano, vocês vão ver o carro da galera daqui a pouco. Eu vou tunar o meu aqui e a gente já volta. Aí, rapaziada, ó, olha só pra você ver quantos cavalos tem, quantos quilos. Eu acho que eu vou tomar a benga, porque a gente precisa de peso, mano. E ela é leve, tá ligado? Não sei. Vamos ver o que vai dar nesse copo UFC aí. Partiu. Vamos lá. Eu vou de Ford 11 Rockstar. Eita, preula. É, rapaziada, nós estamos aqui, então, beleza, cabulosamente, para o primeiro copo UFC aqui de qualquer coisa, de qualquer jeito, Dark Esponja versus Euclai. Vamos ver o que vai dar. Já ligaram aí os danos simulações? Já estou ligado. Então o negócio é o seguinte, já bateu, já empurrando, você tá ligado, né? Até dar um reset no carraquinho, vai ficar pronto. É, isso aí. Preparados? Aí. Primeira a cair, já vai pra vala, hein? Tá, beleza? Mano, só tem carro grande aqui, velho. Só tem carro grande. Vamos lá, então. 1, 2, 3. Valendo! E lá vai pedradinha, mano. Olha os farol indo embora. Eita! O que foi isso? Mano, olha. Eu acho que o Clay ganhou aqui pelo lag, viu? Sério. Eu esqueci disso aqui, mano. Eu esqueci que o Clay tem lag, mano. Ô, velho, o Clay mandou ele longe. Eu nem vi onde é que ele foi parar, velho. Eu também não vi, não. Tá aqui no nosso lado. Vamos lá, Fred Rocard versus Alisson. Bora ver o que, que vai dar. Daqui a pouco nós vemos. Vai falar ou fica aqui? Hã? Pode ficar aí. Não. Já tá com dano de simulação, vocês tudo, né? Correto. Então vamos lá. Preparados? Fred? Quem saiu? Tirando aqui. Preparado agora? Agora sim. 1, 2, 3, haja coração, valendo a vaga na semifinal. Mano, o batidão aí, o retrovisor ficou. Retrovisor dos dois ficou, 350Z tá na briga, LFA tá logo atrás. Ai, meu Deus do céu, e retrovisor, ixi, que nocaute lindo, meus amigos. Mano, mas foi uma porrada. Foi porradaço, mano. Mas foi uma senhora porrada. Rockag, como você se sente sendo o novo Rock Balboa? Não tem falado. Ah, maneirão. É isso aí, então. Vamos lá, então. Rando. Caio Souza vs Tio Soft. Agora o movimento. Eita, ele vai de ferra, mano. Lá vai o John Wick. Tio Michael Soft. Olha, John Wick. John Wick. Pera aí, mano. Pera aí que eu tenho que mexer aqui. Dificuldade, danos, simulação. Deixa eu ver se dano simulação também. O meu já tá na simulation. O meu já...
preparado aí. Meu busão do South Park. É? Pra meter logo medo já. Pra meter logo medo. E aí, tá preparado aí? Aham. Uhum. Acho que já. Conta aí então, Scan. 2, 3. Ó. Ó a porrada vindo por cima. Caralho. Ó, é. Olha. Ah, eita! Ah, mano, tá, ela é leve, mano. Ela tem 900 kg. Deu em uma porrada ali uma hora ali. Que eu senti os dramas, mano. Eu comecei a sentir os dramas. E caiu o FPS virado uma porra aqui, não sei por quê. Mas tá valendo. Aí, tomei na jabiraca. Tomei na jabiraca. Vamos lá então. Agora é Scan versus Rock Lee. Eita, tem cheio de... Ih, deixou tá um monte na bote. É isso aí, é bom que fica mais interessante. Vamos lá, preparados? Pega que eu fecho o bot? Quer que eu fecho o bot lá no outro lado? É, fecha aí. Já tô aqui já. Preparados? 1, 2, 3. Não, mano, eu copo o UFC, é difícil eu me dar bem. Nossa! Eita, quem caiu primeiro? Foi Scan. Caramba, foi um nocaute só, Rockley. Caramba, você usou o que agora? O instinto superior? Ah não, o instinto superior é Dragon Ball, eu tô confundindo os animes. Os 8 portões do inferno. Não, pô. Ah, não, entendi. Você usou o Rasengan. Rasengan, é aí, ó. Confia. Aí, confia. Ó. Vamos lá então, semifinal. Fred Hokage versus o menino capirotado, emocionado, filho de uma ronquifusa que tá passando aí no meio. Tô brincando. Vamos lá. Euclair versus Hokage. Valendo uma vaga na final. 1, 2, 3. Ai, meu coração. Você só vem aqui no canal mais próximo, fica canal de entretenimento. Rapaz! Rapaz! Nossa senhora! Pra quem tá... É pra consertar o carro ou não? É, não. Hokage tá na frente, né? É assim. Mano, Hokage então acabou com a raça do Euclair aqui? Eu não entendi. Nossa! Como? Da hora isso aqui? Euclair. Euclair ganhou no lag e perdeu no lag. Aí, ó. Hokage tá bom. É, rapaz. Esse LFA do Hokage aí tá... Rapaz. Puro ferro, vamos menino. Lá, então, para a última vaga. É Rock Lee versus Caio Souza. Eita, mano. Eu quero só ver o que vai dar agora, ó. Vai dar coisa que presta não, tô sentindo, hein? Vai dar mesmo, não. Vai dar não. Preparados aí no rolê? Então vamos lá. 1, 2, 3. Valendo a última vaga, mano. Que momento de aflição. Batidão foi considerável, hein? Não, meu carro batidão foi considerável. Eita, tá empurrando. Eita, agora. Eita, vai empurrar. Cara. Eita, mano. Que isso, mano. Que briga boa. Que briga boa. Eita. Eita. Os dois carros estão bem pesados. Olha, mano, essa aquele Ferrari errado, é verdade. Um tijolo. Eita! Caio Souza garante a final. Mano, vai deu dois carros pequenos, mano. Vocês têm noção das giringonças que tinha aqui. Deixa eu consertar meu carro aqui. Uhum. Hokage e Caio Souza valendo uma vaga na final. O campeão de hoje de corrida proibida. Com o campeão de hoje de Copa Arrancadão. Mano, caramba. A brincadeira é séria, hein? A brincadeira é séria. Tá bruto. Dark perdeu? E agora? Quem que vai vir? Quem que... Hã? O Dark perdeu? O Dark foi pro Todd há muito tempo. O Clyde deu nele uma porrada só. Ele saiu catando cavaco. Vamos lá, então. 1, 2, 3. Mano, eu quero emoção isso aí, hein? Eu quero emoção. Eita, nossa ó, senhora, ó. Retrovisor já caiu pra lateral afora. Eita, olha. Eita. Ui. Fala não, bebê. Fala no chão. Que primeira, velho. Fred Hokage, campeão. Pode dar a volta olímpica. Aê, mano. Jogou que sabe. Aí, morreu. Mano, deixa o like aí, espero que vocês tenham gostado. Mil desculpas aí, mano, pelos lags que estão dando aí. Não sei o porquê que tá dando esse lag. Eu juro pra vocês que eu não sei o porquê. Mas é toda vez que a placa de vídeo atualiza, é uma benção. É nóis. Mano, beijo, valeu e fui.